agora é hora daquela receita deliciosa para deixar a gente um pouco mais quente, né, nesse friozinho que tá chegando. É a cápsula para café. Partiu, cozinha? Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Daiane Tomazelli, sou proprietária da Dona Lola Confeitaria e vim mostrar para vocês essa nova tendência de cápsula de cappuccino com cobertura de chocolate. Partiu, cozinha? E para essa receita, vamos precisar de 150 gramas de chocolate fracionado, 200 gramas de leite em pó, 50 gramas de chocolate 70%, meia colher de bicarbonato de sódio, uma colher de sopa de canela e uma colher de sopa de café solúvel. Vamos começar com 200 gramas de leite em pó, 50 gramas de chocolate 70%, uma colher de café solúvel, uma colher de canela, meia colher de bicarbonato de sódio. Bem simples, vamos só misturar tudo. Derreto 150 gramas de chocolate fracionado. Eu utilizo essa forminha que ela é muito prática. Ela é feita em 3 etapas e vem a marcaçãozinha de preenchimento para facilitar ainda mais o nosso processo. Depois desse processo, só levar por 5 minutos na geladeira e sua casquinha já está pronta. Após 5 minutos de geladeira, a casquinha está pronta. Agora é só pegar o primeiro preparo. Eu utilizo um funil para facilitar o processo. Depois de todos preenchidos, só tampar com o chocolate novamente. Agora é só aproveitar essa delícia. Esse tamanho, ela é feita para consumo de 100 ml de líquido. Você pode fazer tanto na cafeteira elétrica, quanto na garrafinha, quanto com leite. Se você preferir aumentar a quantidade, são 2 cápsulas. Então, bora aproveitar essa delícia? Bom, gente, eu vou ficando com o meu cafezinho. Espero que vocês tenham gostado. Pintou alguma dúvida, acesse lá o nosso Insta, Dona Lola Confeitaria. Um ótimo final de semana para todos. Partiu, cozinha? Música.